Olá, alunos do Grancursos Online. Dando continuidade ao estudo dos temas introdutórios à administração, vamos avançar para o tópico de número 2, tópico no qual nós vamos analisar o conceito de organização. Então, num primeiro momento, passamos pelo conceito de administração. Nesse segundo momento, vamos passar pelo conceito de organização. Só que, antes de avançarmos, preciso que vocês tenham em mente que a palavra organização pode ser analisada em várias acepções. Então, por exemplo, eu posso conceituar organização como sendo ordem. Como assim organização no sentido de ordem? Ordem significa cada coisa em seu lugar. Eu posso conceituar ainda a palavra organização como o quê? Como função administrativa. Sendo que a palavra organização como função administrativa envolve basicamente o processo organizacional, em especial o processo de organização. Sendo que organizar envolve basicamente definir a estrutura organizacional da empresa. Então, a palavra organização pode ser interpretada como ordem ou pode ser interpretada também como função administrativa integrante do processo organizacional. E eu posso entender a palavra organização ainda como uma entidade. Por exemplo, quando eu falo entidade, seria uma organização, um órgão público ou o Grancursos Online. Ele é uma entidade. Aí eu quero que vocês percebam o seguinte: sempre que eu me referir à palavra organização, vai depender muito do contexto no qual eu estou inserido. Por exemplo, se eu estiver falando dos princípios de Fayol, organização significa ordem. Cada coisa em seu lugar, um lugar para cada coisa, tudo no seu devido lugar. Se eu estiver me referindo à organização dentro do processo administrativo, é a função administrativa responsável por definir a estrutura organizacional, os níveis hierárquicos, entre outros aspectos. E se eu estiver me referindo à organização como uma entidade, seria no seguinte sentido: o Supremo Tribunal Federal é uma organização, ou seja, organização no sentido de uma entidade. Então, essa palavra organização deve ser interpretada dentro do contexto no qual ela é empregada na administração. Agora, olha só. Dentro do contexto no qual estamos inseridos, a palavra organização vai ser interpretada por nós como uma entidade. Então, olha só. Eu quero que vocês interpretem organização como sendo uma entidade. Então, vamos lá. Vem comigo. O que que é organização? Organização nada mais é do que uma entidade. Coloque aí comigo, entidade na qual os recursos estão organizados. Então, bora lá. O que é organização, então? Organização, basicamente, é uma entidade onde os recursos estão organizados, estruturados, entre outros aspectos. Vamos lá. Esses recursos dentro da entidade são administrados para que a organização alcance os seus objetivos. Então, olha só. Posso conceituar organização como recursos organizados e administrados. Então, olha só. Local onde os recursos são organizados e administrados para que a organização alcance seus objetivos. Então, vamos de novo. O que é organização? É uma entidade, ou seja, é um local onde os recursos estão organizados e administrados de modo a viabilizar o alcance dos objetivos organizados.
organizacionais. Esse é um primeiro ponto. Aí você vem comigo e dá um passo a mais para o seguinte. Quando eu me refiro à organização, elas são sistemas abertos ou fechados. Esse ponto é importantíssimo para nós. Então você vai fixar o seguinte. Organização são sistemas abertos que interagem continuamente com o ambiente externo. Aí você vai parar e pensar, como assim as organizações são sistemas abertos? Simples, pessoal. Toda vez que eu me refiro a uma organização, ela é uma entidade. Ela é uma entidade que se relaciona com outras entidades. Por exemplo, o Gran Cursos Online se relaciona com outras empresas de tecnologia, se relaciona com professores, se relaciona com alunos. Ou seja, ele não é um sistema fechado. Ele é um sistema aberto que interage continuamente com o ambiente no qual ele está inserido. Então, nós podemos pensar na organização da seguinte forma. Aqui está uma organização. De forma sintética, pessoal, agora eu quero simplificar com vocês. O que é uma organização? Uma organização nada mais é do que um conjunto de recursos organizados de forma planejada e estruturada para alcançar objetivos. Aí aqui você tem uma definição básica do que é organização. Então, de forma bastante simples, o que é organização? Nada mais é do que um conjunto de recursos. Agora vamos lá. De onde vêm esses recursos? Esses recursos normalmente são provenientes do ambiente externo, pessoal. Então, coloque aqui uma setinha, ó. Recursos. Quais recursos nós podemos destacar? Vamos colocar aqui, ó. Recursos. Nós podemos falar em recursos humanos, que são provenientes do ambiente externo, vão para dentro da organização, são organizados e estruturados. Nós podemos falar de recursos financeiros, materiais, informacionais, entre outros. O que acontece com esses recursos? Eles vão para dentro da organização e dentro da organização eles serão organizados. Como? De modo planejado e estruturado para viabilizar o alcance de quê? Objetivos. Então, olha só. Aqui na ponta, nós temos o alcance de objetivos. Temos saídas que vão atender ao cliente, que é uma variável que integra o ambiente externo. Então, olha só, o que é uma organização? Conjunto de recursos provenientes do ambiente externo que são transformados em saídas. O que são essas saídas, pessoal? Saídas são basicamente os produtos ou serviços que a organização entrega ao ambiente externo. Sendo que essa organização, pessoal, tem os seus objetivos. Por exemplo, o objetivo básico das organizações do setor privado é o lucro. Aí eu quero que vocês mentalizem o seguinte, o que é uma organização? Conjunto de recursos provenientes do ambiente externo que são organizados de forma planejada e estruturada para que a organização alcance seus objetivos. Só que, para alcançar seus objetivos, a organização precisa emitir saídas, que são produtos e serviços que vão atender às necessidades de quem? Aí nós podemos colocar aqui, ó, a figura do cliente. Aí eu quero que vocês analisem o cliente. Ele é uma variável interna ou externa? Ele é uma variável externa. Mas ele define os requisitos que devem integrar os produtos ou serviços. Ou seja, os produtos e serviços de uma organização devem ser adequados às necessidades do cliente. Agora, olha só. Para isso, eu preciso adequar a minha organização. Para isso, eu preciso adequar as minhas entradas. E aí, você pode fixar o seguinte. Isso significa que a organização depende do cliente?
Sim, seja para ter receitas, seja para ter um destinatário para os produtos e serviços. Então, o que nós podemos afirmar de forma simples? Que as organizações são um sistema aberto em contínua interação com o ambiente externo. Então, vamos fixar, pessoal. O que é uma organização? Basicamente, um conjunto de recursos organizados de forma planejada e estruturada, sendo que a organização precisa ser administrada. Aí você vai parar e pensar agora no seguinte. Então, posso afirmar que toda organização está inserida em determinado ambiente? Posso. E aí nós podemos dividir esse ambiente em três. Aí eu gostaria que vocês começassem comigo pelo seguinte. Nós primeiro vamos falar do ambiente interno das organizações. Pessoal, quando eu me referi a ambiente interno das organizações, é aquele ambiente controlável, é a parte interna da empresa. O que que nós temos no ambiente interno da empresa? Nós temos a sua estrutura, nós temos pessoas, processos, entre outros aspectos. Perceba que tudo que está no ambiente interno é controlável, está sob o controle da organização. Aí nós podemos pegar o ambiente interno e colocá-lo dentro de uma caixinha. Essa organização é uma caixinha fechada? Não, pessoal. Ela recebe entradas provenientes do ambiente externo e emite saídas também destinadas a atender às necessidades do ambiente externo. Aí eu quero que você pare e pense no seguinte: no ambiente externo, que eu vou colocar aqui agora, ó, ambiente externo. Só que esse ambiente externo nós vamos subdividi-lo em ambiente operacional e depois vamos falar ainda de ambiente geral. Aí eu quero que você comece pelo ambiente operacional. Então vamos colocar ele aqui, ó. Esse aqui é o nosso ambiente operacional. Preste atenção, o que é o ambiente operacional? É aquele que influencia a organização diretamente. Então coloque, ó, influencia a organização diretamente. Quem influencia a organização diretamente, pessoal? O cliente influencia? Certamente. O cliente exerce influência direta sobre a empresa. O fornecedor influencia? Certamente. Olha só outro que exerce influência direta sobre o cliente. Um concorrente exerce influência direta? Exerce. Eu tenho que ficar atento às práticas de preço dos concorrentes. Uma agência reguladora do meu setor exerce influência direta? Exerce. Aí eu quero que vocês prestem atenção no seguinte: quando eu me referi ao ambiente operacional, é esse aqui que está na cor roxa. O que que é um ambiente operacional? É aquele com o qual a organização se relaciona e recebe influência direta dele. Só que nós temos ainda o ambiente geral. Quando eu me refiro a esse ambiente geral, o que que nós temos que ter em mente? O ambiente geral é aquele que oferece, que exerce influência sobre a organização de modo indireto. Então, olha só, o ambiente geral influencia a organização indiretamente. Aí você pode parar e pensar em quem nesse ambiente geral? Quem que consegue exercer influência sobre a organização indiretamente? Está bem distante, mas exerce influência. Vamos colocar? A economia. A economia pode ir para cima, pode ir para baixo, e isso vai exercer influência indireta na organização. Nós podemos colocar, além da economia, a política. Uma crise política grave em determinado país, por exemplo, o avanço da tecnologia. Então, eu gostaria que vocês prestassem atenção. Nós temos basicamente quantos ambientes? Três: o ambiente geral,
o ambiente operacional e o ambiente interno. Sendo que o ambiente geral e o ambiente operacional são ambientes externos. Então, eles exercem influência? Sim, o ambiente geral de forma indireta e o ambiente operacional de forma direta. Essa é a distinção básica entre o ambiente geral e o ambiente operacional. Pessoal, feitas essas considerações, vamos dar um passo a mais ainda analisando as organizações. As organizações são compostas por aspectos formais e por aspectos informais. O que que temos que ter em mente sobre esses aspectos formais e informais? Vamos lá. Primeiro, minha sugestão é que você crie uma tabela, vamos chamar de tabela. É, nós podemos nos referir à organização formal e podemos nos referir à organização informal. Vamos passar uma linha aqui, passar uma linha aqui. E vamos tratar das distinções entre uma e outra. O que que nós temos que ter em mente no primeiro momento? Quando eu me refiro à organização formal, você vai fixar o seguinte: ela é criada de forma deliberada pela vontade humana. Então vamos lá, o que é a organização formal? É aquela criada de forma deliberada pela vontade humana. É aquela, de fato, criada pela empresa, é criada por alguém. Então vamos pensar, por exemplo, no Gran Cursos Online. Ele é uma organização formal? Sim, porque ele foi deliberadamente criado a partir da vontade de determinadas pessoas. Então fixa, a organização formal é criada, ao passo que a organização informal, vamos lá? Ao passo que a organização informal, olha a diferença. Sempre que eu me referi à organização informal, ela surge naturalmente das relações interpessoais desenvolvidas entre as pessoas. Então, podemos pensar da seguinte maneira. A organização formal é deliberadamente criada, estruturada, planejada. A organização informal surge naturalmente. Por exemplo, eu, Rafael, trabalho no Ministério Público da União, que é uma organização formalmente criada pela Constituição de 88. E lá dentro existe um vasto número de pessoas que mantêm interações. A partir dessas interações, surgem laços de amizade, simpatia, antipatia, grupos informais, entre outros. Aí o que que nós temos que ter em mente? Esses grupos informais que surgem naturalmente das relações entre as pessoas não são criados, como eu disse, surgem naturalmente. Eles vão integrar o que chamamos de organização informal. E a partir daqui nós já podemos pensar o seguinte: se toda organização formal é criada e é também composta de pessoas, em todas haverá relações entre as pessoas. Se há relações entre as pessoas, há organização informal. Então, dentro de toda organização formal, existe uma organização informal. E uma influencia a outra, pessoal. Vamos lá. Voltando à tela. Então, qual das duas eu posso afirmar que é planejada e estruturada? A formal. Então, a formal é totalmente planejada e estruturada. Ao passo que a organização informal será planejada e estruturada? Não, pessoal. Por que que ela não é planejada e estruturada? Porque ela surge naturalmente sem nenhum tipo de planejamento. Então, vamos fixar que ela não é planejada ou estruturada. Então, preste atenção no seguinte: a organização formal é representada pelo organograma? Sim, a organização formal aparece no organograma. Ao passo que a organização informal, que são as relações de amizade, simpatia e antipatia, não aparecem no organograma. Elas são invisíveis.
Você sente, você não vê coisas diferentes. Aí você pode vir comigo e dar um passo a mais. Então, qual das duas é organizada hierarquicamente? A formal. Então, na formal, nós temos uma hierarquia. Na informal, não há hierarquia. E aí podemos dar um passo a mais na brincadeira. Qual das duas é baseada na divisão do trabalho? Opa, a primeira aqui, ó, a formal. Na formal, nós temos uma clara divisão do trabalho entre as pessoas. Na informal, não há divisão do trabalho. Aí nós podemos parar e analisar o seguinte. Qual dessas duas estará sujeita a normas, regulamentos, horários de funcionamento, locais de funcionamento? A formal. Então, fixa. A formal é sujeita a normas, horários e locais de trabalho. Ela tem um alcance, eu diria, restrito. Por outro lado, quando eu falo da organização informal, ela está sujeita a esse tipo de aspecto? Não. Ela não se sujeita a normas, horários ou locais de trabalho. Por essa razão, nós podemos afirmar o seguinte, que a organização informal transcende a organização formal. Perdão. A organização informal, de forma bastante simples, transcende a organização formal. Então, pergunto a vocês, qual das duas é mais importante? As duas. Elas coexistem? Elas coexistem. Qual delas deve ser levada em consideração? As duas. Então, fixo o seguinte. Apesar da organização informal não ser criada, ela exerce influência sobre a organização formal? Exerce. Ela precisa ser levada em consideração na hora de tomar decisões? Precisa. Porque a organização informal pode desestabilizar a organização formal. Então, coloque o seguinte. Ó. Deixa eu dar uma melhorada aqui. Passa a tela. Bora. Coloque aí uma observação. A organização formal e informal coexistem. Elas coexistem, elas existem no mesmo espaço-tempo. Observação 2. A organização informal exerce influência sobre a formal. Agora um ponto importante, ela vai exercer influência positiva ou negativa? Depende. Essa influência pode ser positiva ou negativa. Vai depender bastante. E aí um outro ponto importante, se ela exerce influência sobre a formal, ela deve ser levada em consideração na tomada de decisão. Deve ser levada em consideração na tomada de decisão. Aspecto importantíssimo para nós. Bom, pessoal, dando um passo a mais, saindo dessa distinção entre organização formal e informal, nós precisamos distinguir também os níveis existentes dentro de uma organização. Então, nas organizações em geral, nós temos três níveis. Quais são esses três níveis? Primeiro, eu julgo ser muito importante você visualizar esses três níveis em forma de pirâmide, de forma hierárquica. Então, vamos lá. Imagine uma pirâmide. Essa pirâmide representa uma organização qualquer com sua estrutura, divisão do trabalho, entre outros aspectos. Podemos colocar aqui, ó, até a título exemplificativo. Ó. Vamos colocar aqui um organograma só para exemplificar.
Aqui eu gostaria que vocês vislumbrassem o seguinte. Eu tenho a organização aqui subdividida basicamente em três níveis. Quais são os três níveis? Vamos lá. Nós temos um nível mais alto, temos um nível intermediário e temos um nível mais baixo. Esse nível mais alto é o que nós vamos chamar de nível estratégico ou institucional. Então, olha lá. Aqui nós temos um nível estratégico ou institucional. O que é que nós temos que ter em mente? Esse nível estratégico ou institucional é o nível mais alto das organizações. É onde está a presidência da organização. É onde ficam os diretores da organização. É o alto escalão. E aí nós temos que fixar o seguinte: esse nível estratégico abrange a organização como um todo, mais a relação da organização com o ambiente externo, seja ele operacional ou geral. Então, preste atenção: o nível estratégico trata de parte da organização ou de toda a organização? O nível estratégico trata da organização como um todo, além de tratar da relação da empresa com o ambiente externo. Aí, vamos parar e pensar. Quem é responsável por esse nível estratégico? São os operários que compõem a organização? É claro que não, pessoal. Quem é responsável pelo nível estratégico é a diretoria da empresa. Então, aqui nós temos a diretoria, a direção. Ou seja, nós temos aqui a alta cúpula da empresa, a sua presidência, vice-presidência, entre outros apelidos que, porventura, forem inventados. E aí, um outro ponto importante: esse aspecto estratégico é voltado para o longo prazo. Ele é preocupado com um longo prazo. Então, você pode parar e pensar no seguinte: o que é o nível estratégico? É o nível mais alto das organizações, é onde se situam os diretores. Ele abrange a organização como um todo e a relação da empresa com o ambiente externo. É onde está a diretoria, a alta cúpula. Ele é voltado para o longo prazo. Aí você vai descer um pouco mais o nível comigo. Descendo um pouco mais o nível, chegamos no que vamos chamar de nível tático. Perdão. Sendo que o nível tático pode ser chamado também de nível intermediário. Aí você pode prestar atenção no seguinte. O nível tático, pessoal, não trata da organização como um todo, ele vai tratar de um departamento ou outro. Por exemplo, nós podemos afirmar que essa aqui é a organização X, e que esse aqui é o departamento de RH, e esse aqui é o departamento de finanças. Perceba, o gerente do departamento financeiro tem uma visão voltada para a área de finanças, então a visão dele é essa, ó. Perceba que ele foca em um departamento específico. A mesma coisa o gerente de RH, ó. Ele foca em um departamento específico. RH, finanças, marketing, são o que podemos chamar de áreas funcionais. Então, quando eu me referir ao nível tático, você vai fixar o seguinte: ele abrange cada uma das unidades ou áreas, perdão, ou áreas funcionais que compõem a empresa. O que são essas áreas funcionais, unidades? Pense nos departamentos básicos que compõem a empresa. Então, vamos lá, novamente. Por se tratar de conceitos introdutórios, pessoal, precisam ficar muito claros na cabeça. Então, vamos lá. Qual é o nível que trata da organização como um todo e de sua relação com o ambiente externo, estratégico? Qual é o nível que vai tratar de cada uma das áreas funcionais ou departamentos que compõem a empresa, como RH, marketing, produção, finanças, vendas? É o nível tático. E aí você volta aqui comigo e fixa o seguinte: no nível tático, nós temos os diretores da empresa? Não, pessoal. Aqui no nível tático, nós vamos ter os gerentes. Então, aqui nós temos a gerência. Então, perceba, não é a cúpula da organização, trata-se de um nível intermediário. E aí, um outro ponto muito importante para nós é que esse nível é voltado para o médio prazo.
sendo que a sua principal atribuição é servir de elo entre o nível mais alto e o nível mais baixo. E aí, quando eu desço para o nível mais baixo, o que, que nós temos que ter em mente? O nível mais baixo é o que podemos chamar de nível operacional. Quando eu me referir, pessoal, a um nível operacional, note, ele não abrange a organização como um todo, não abrange a relação da empresa com o ambiente externo, tampouco um departamento ou área funcional inteira. O nível tático tem uma abrangência menor. Perceba que ele vai abranger, ó, cada um desses pontinhos menores lá embaixo. Nesses pontinhos menores é onde nós temos a execução de tarefas e atividades. Então perceba, o nível operacional abrange a supervisão da execução de tarefas e atividades. E aí perceba, a organização como um todo maior, uma área funcional maior, execução de tarefas e atividades menor. Então perceba que o nível operacional é aquele que tem foco nos menores elementos que compõem a organização. E aí se eu puxo mais uma seta e coloco aqui, nesse nível operacional é onde estão situados os supervisores. É onde está o nível de supervisão. E aí você perceba o seguinte, que esse nível de supervisão é focado nas tarefas e atividades, é o nível mais baixo. E por fim, podemos incluir aqui que o nível operacional é voltado para o curto prazo. Então aqui você tem uma síntese básica que distingue os níveis existentes na organização. E aí nós podemos pegar isso aqui, pessoal, e correlacionar com o seguinte. Olha só, nós estudamos em nossa primeira aula o processo organizacional. O processo organizacional é composto pelo planejamento, organização, direção e controle. Aí eu gostaria que vocês fixassem o seguinte. Se eu levo em consideração o processo organizacional, que é composto pelo planejamento, organização, direção e controle, e correlaciono isso com os níveis que integram a organização, então vamos colocar aqui, ó, níveis. Quais são os níveis das organizações? Os níveis são estratégico, tático e operacional. Aqui, pessoal, nós podemos criar uma matriz para analisar isso aqui com muita precisão. Olha que legal. Eu quero que vocês notem o seguinte. Nós temos aí os níveis da organização. Deixa eu apagar isso ali. Que nós podemos chamar de estratégico, tático e operacional. E temos o processo organizacional. Perfeito? Aí eu quero que vocês notem o seguinte. Se eu considero o planejamento a nível organizacional, a nível mais alto. Aqui nós temos a figurinha do planejamento estratégico. O que é o planejamento estratégico? É aquele que trata da organização como um todo, de sua relação com o ambiente externo, voltado para o longo prazo. O planejamento estratégico é elaborado no nível institucional da organização ou organizacional. Nesse nível organizacional e institucional é onde está a direção da empresa. E aqui vai ser realizado o controle estratégico, que é o controle da organização como um todo. Então você percebe o seguinte, que a gente está traçando aqui uma correlação entre os níveis e as funções administrativas. Quer deixar mais interessante? Vamos avançar. No nível tático, deixa eu mudar a cor do nível tático para ficar melhor. Vamos lá, ó. No nível tático, o que, que nós teremos? Nós teremos aqui o planejamento tático. O planejamento tático é aquele voltado para cada uma das áreas funcionais que compõem a empresa com foco no médio prazo. O planejamento tático é elaborado no nível departamental. Não é organizacional. Ou seja, ele é um plano setorial.
Ele é um plano que trata das unidades da organização ou áreas funcionais. E quem é que está aqui nesse nível? Pessoal, quem está nesse nível é a gerência, são os gerentes. E aqui nós temos o controle tático. Vamos descer mais um nível? Vamos lá, vamos apagar aqui o operacional e colocar em outra cor. Vou colocar agora, ó, o operacional. Aqui eu vou fazer qual plano? Aqui eu vou fazer o plano operacional. Então aqui nós temos planejamento operacional. O planejamento operacional é aquele que trata da execução das tarefas e atividades nos níveis mais baixos, sendo voltado para o curto prazo. Sendo que o planejamento operacional é elaborado no nível de execução, no nível mais baixo da organização. Ele é elaborado no nível de operações. E quem são os responsáveis? O pessoal do nível de supervisão. E aqui nós temos o controle operacional. Aí um ponto importante, pessoal. Qual nível é mais detalhado? O operacional. O operacional é o nível mais detalhado. Podemos afirmar que ele é detalhado, específico, analítico. Vamos colocar analítico também, porque ele detalha os menores elementos. Seria a LOA. O estratégico, pessoal, seria, por exemplo, o PPA. O estratégico não é detalhado, ele é um plano geral. Ele é um plano abrangente, sintético. Então, o nível estratégico é geral, abrangente, sintético. E o nível tático, pessoal, como a própria posição dele sugere, é um nível intermediário. É um intermédio entre um e outro. Aí você para e correlaciona os níveis da organização com as funções administrativas. Há essa correlação direta. Bom, pessoal, feitas essas considerações, nós chegamos ao final de mais um bloco, bloco no qual nós discutimos o conceito de organização, as características da organização formal e da organização informal e os principais níveis que compõem as organizações em geral. Então, por ora, me despeço de vocês. Um grande abraço a todos e até a próxima. Tchau, tchau! Olá, alunos do GranCursos Online, dando continuidade às noções introdutórias à administração, vem comigo, vamos avançar para o seguinte ponto. Algo bastante comum em diversos editais, pessoal, é a cobrança das habilidades, competências e papéis dos administradores. E aí eu sugiro que vocês comecem por aqui, ó. Vamos lá. Quando nós falarmos de papéis dos administradores, isso aqui é um tema bastante específico. Aqui nós temos que estudar basicamente os 10 papéis na visão de Mintzberg. Opa, é um G, Rafael. Mintzberg. Então, nós temos 10 papéis de Mintzberg que temos que analisar ponto a ponto. Vamos lá. Além disso, nós vamos ter que analisar as competências dos administradores. Sendo que essas competências, pessoal, variam, de certa forma, de autor para autor, de teórico para teórico, então nem sempre são as mesmas. No caso da maioria das bancas, eles vão pegar as competências na visão do Idoberto Chiavenato. E essas competências vão se subdividir em quatro. Nós teremos as competências ligadas ao conhecimento, perspectiva, julgamento e atitude. Então, perceba, aqui nós temos quatro coisas para estudar, aqui nós temos 10 coisas e ainda temos as habilidades.
As habilidades normalmente se subdividem em três, que são as conceituais, técnicas e interpessoais, que são mais três. Então nós temos aí, ó, 14 com 3, 17. Temos 17 coisinhas para estudar. É simples? Não é simples, pessoal. É muita coisa. Só que é um conteúdo bastante intuitivo que se comunica com os demais conteúdos. Então, acaba se tornando um conteúdo, de certa forma, eu diria, mais agradável. Então, vamos começar? Vem comigo. O que que você tem que ter em mente? Primeiro, vamos tentar organizar o nosso raciocínio. Vamos lá. Primeiro, quais são as habilidades? Para entender quais são essas habilidades, você vai organizar o seu raciocínio de forma hierárquica. Como assim? Existe o nível estratégico, existe o nível tático, existe o nível operacional. No nível estratégico, nós teremos muitas habilidades conceituais. No nível tático, nós teremos muitas habilidades humanas ou interpessoais. No nível operacional, nós teremos muitas habilidades técnicas. Se eu somo essas habilidades mais as competências essenciais, o administrador tenderá a ter sucesso. Mais competências. Quais são as competências, pessoal? Vamos lá. As competências que nós discutimos aqui são conhecimento. Perspectiva, julgamento e atitude. Se eu junto tudo isso aqui, pessoal, o que que o administrador terá? Você terá um administrador com sucesso profissional. E aí, posteriormente, a gente discute esses 10 papéis dos administradores. Agora vem comigo, vamos lá. Vamos começar pelas habilidades dos administradores. Então, como disse anteriormente, a primeira coisa que nós vamos fazer é interligar essas habilidades dos administradores com os níveis da organização. Então, vamos lá. Quais são os níveis das organizações em geral? Nós podemos subdividi-las em três níveis. O primeiro nível das organizações em geral é o que chamamos de nível estratégico. E aí, o que que temos que lembrar? Que o nível estratégico é aquele que trata da organização como um todo e de sua relação com o ambiente externo, sendo voltado para o longo prazo. Aí você vai parar e pensar. O ambiente externo é extremamente dinâmico, mutável, difícil de prever, difícil de lidar. Então, aquele administrador responsável por posicionar a empresa em relação ao ambiente externo precisa o tempo todo inovar e buscar novas melhores formas de fazer aquilo que ele está fazendo. E aí, para isso, pessoal, do administrador que está no nível estratégico, são mais exigidas habilidades conceituais. Então, o que que você vai colocar aqui comigo, ó? Tá no nível estratégico, o que que nós teremos? Nós teremos maior exigência de habilidades conceituais. Então, preste atenção. Primeira habilidade que nós estamos discutindo, conceituais. Então, no nível estratégico, lembre-se, eu tenho maior exigência necessariamente de habilidades conceituais. Aí você vai parar e pensar. Tá, mas o que são essas habilidades conceituais? Vamos pensar? Essas habilidades conceituais, pessoal, estão, de certa forma, ligadas. Vamos melhorar isso aqui, ó. As habilidades conceituais estão ligadas a quê? Primeiro, se eu tenho habilidade conceitual, significa que eu tenho visão da organização como um todo. Perceba, se eu tenho habilidade conceitual, eu estou aqui no topo. Se eu estou aqui no topo, eu vejo a organização como um todo. E aí, vamos lá. Aqui dentro da minha organização tem RH, marketing
e finanças. Eu vejo as três áreas? Vejo. Essas três áreas se relacionam? Sim. Então, olha só. Quem tem visão da organização como um todo precisa de muitas habilidades conceituais. E isso envolve ter uma percepção das relações entre as funções, como RH, marketing e finanças, que compõem a empresa. Então, vamos lá. Quem tem habilidade conceitual consegue visualiza as relações entre as funções da organização. Mas calma lá, além de enxergar a relação entre as funções, quem tem essa habilidade conceitual enxerga também o que acontece no ambiente externo. Então, olha só. Quem tem habilidade conceitual visualiza o ambiente externo e sua relação com a organização. E aí nós podemos chegar num ponto fundamental. Quem tem habilidade conceitual, pessoal, precisa enxergar a organização como um todo, enxergar as relações entre as funções da organização, enxergar o ambiente externo. Quando eu somo todos esses aspectos, perceba, são aspectos que vão exigir do administrador uma percepção muito aguçada do mundo. Então, esse administrador precisará ter habilidade conceitual para ter facilidade em lidar com ideias e conceitos. Então, perceba o seguinte, o que é ter habilidade conceitual? Ter habilidade conceitual é conseguir lidar com ideias e conceitos. E quando eu falo lidar com ideias e conceitos, pessoal, isso aqui significa, em síntese, ter muita criatividade, mais capacidade de inovação. Então, preste atenção no seguinte, acho que eu vou ter que aumentar essa pirâmide aqui, hein? Deixa eu já aumentar logo ela. Acho que ela vai ter que vir até embaixo, que a tela está ficando curta. Pronto, melhor. Então, vamos lá. Aonde é que predominam as habilidades conceituais? Elas predominam no nível estratégico. O que são habilidades conceituais? É a capacidade de os administradores enxergarem a organização como um todo, enxergarem as diversas relações existentes entre os componentes da organização, lidar com o ambiente externo, com ideias, conceitos, com muita criatividade e inovação. Então, lembre-se, quando eu me referi a habilidades conceituais, elas predominam no nível estratégico. Agora, olha só. Eu estou caindo aqui para o nível tático. No nível tático, eu vou ter maior exigência de habilidades humanas. Então, coloque aí, ó. Maior exigência de habilidades humanas, que eu posso chamar também barra interpessoais. Dá na mesma. Aí você para e pensa. Um gestor que está aqui no nível tático, pessoal, tem que fazer o elo entre o nível mais alto e o nível mais baixo. Então perceba que isso vai exigir dele muita comunicação com pessoas. Por isso ele vai precisar de muitas habilidades humanas ou habilidades interpessoais. E em que consiste essas habilidades humanas? Primeiro, pessoal, sempre que eu falar em habilidade humana, você pode pensar em facilidade em lidar com pessoas. Não é todo mundo que tem facilidade em lidar com pessoas. Não é todo mundo que tem capacidade de desenvolver relacionamentos interpessoais. Aí você pode acrescentar aqui o seguinte, ó. Quando eu me referi às habilidades humanas, pode pensar em relações interpessoais. Tem que ser bom nisso. Pode envolver ainda, pessoal, a capacidade. Aí eu vou pôr aqui dois pontinhos.
Capacidade de quê? Capacidade de liderar, mais motivar, mais comunicar. Então perceba que quando eu falo que fulano tem habilidades humanas, significa que ele tem muita facilidade em lidar com pessoas, ele é bom em relações interpessoais, ele tem capacidade de liderar, motivar, comunicar e posso acrescentar também capacidade de solucionar conflitos entre as pessoas. Então preste atenção, quem está no nível estratégico, maior exigência de habilidades conceituais. Quem está no nível tático, maior exigência de habilidades interpessoais. E aí nós chegamos no nível operacional. Vamos lá para o nível operacional. Pessoal, quando eu me refiro ao nível operacional, o que nós temos que lembrar sobre ele? Ele é aquele que exige das pessoas muita capacidade de execução. Então aqui, ó, nós teremos maior exigência. Maior exigência de habilidades técnicas. E aí eu preciso que você venha comigo para fixar o que são as habilidades técnicas. Sempre que eu me referir a uma habilidade técnica, você vai pensar primordialmente em uso de conhecimento especializado. Uso de conhecimento especializado. Não é conhecimento geral, comum, é um conhecimento especializado, ou seja, é um conhecimento ligado a saber fazer alguma coisa. Então, pensei em habilidade técnica, penso em conhecimento especializado. Dá um passo a mais e fixo o seguinte: se eu tenho conhecimento especializado, eu tenho facilidade na execução de tarefas e atividades. Facilidade na execução de tarefas e atividades. Então, preste atenção. Habilidade técnica é a habilidade de saber executar. Aí você vai parar e visualizar agora o seguinte. Deixa eu dar um limpo aqui no nosso gráfico. Eu quero que vocês venham comigo para vislumbrar o seguinte. Esse cara que está aqui no topo da organização é um diretor. Um diretor precisa ter capacidade de ver a organização como um todo, entender as relações existentes entre os diversos departamentos que compõem a empresa, entender a relação da empresa com o ambiente externo e ter capacidade criativa para lidar com as mudanças. Então, de um diretor serão exigidas muitas habilidades conceituais. Olha só. Esse aqui é um gerente. O gerente precisa entender o que o diretor está falando e comunicar para o nível mais baixo. Então, o gerente é o cara que tem que ter muita facilidade em lidar com pessoas. Ele tem que ser bom de relações interpessoais. Ele tem que ter capacidade de liderar, motivar, inspirar, comunicar, resolver os conflitos das pessoas. Do gerente será exigido muitas habilidades interpessoais. E se eu caio o nível mais um pouquinho, eu chego no supervisor. Se eu cheguei no supervisor, ele precisa ter muita habilidade técnica, ou seja, conhecimento especializado, para saber exatamente como executar o trabalho e orientar os funcionários a executarem corretamente. Então, perceba, quais são as habilidades dos administradores? Vamos lá? Quando eu falar habilidades dos administradores, são habilidades conceituais, habilidades humanas ou interpessoais e habilidades técnicas. Sendo que habilidades conceituais relacionam-se a ver a organização como um todo, relação com o ambiente externo e ter criatividade e inovação. Habilidades humanas é lidar com pessoas, relações interpessoais, liderar, motivar e comunicar. E habilidade técnica é usar conhecimento especializado na execução. Perceba que em cada nível eu necessito de um tipo de conhecimento, de habilidade, eu diria, distinto. Então, vem comigo, vamos lá, vamos organizar agora o nosso raciocínio. Primeiro, eu quero que vocês relembrem o seguinte: essas habilidades são quais? As habilidades são basicamente três.
organizar. Quais são as habilidades? Conceituais, humanas ou interpessoais, técnicas. Nós relacionamos essas habilidades com os níveis hierárquicos, correto? As habilidades conceituais predominam no nível estratégico. As habilidades humanas predominam no nível tático. E as habilidades técnicas predominam no nível operacional. Certo? Só que aqui vocês vão relembrar o seguinte. Eu estou dizendo que predominam. Não estou dizendo que existem apenas dois. Então, olha só. No nível estratégico, o diretor também precisa ter habilidades humanas e técnicas? Sim, em maior ou menor grau? Em menor grau. O que mais vai ser exigido dele são as habilidades conceituais. No nível tático, o gerente não precisa de habilidade técnica? Precisa. Só que ele precisa de habilidade técnica em maior ou menor grau? Menor grau. Ele vai precisar mais de habilidades humanas. No nível operacional, o supervisor não precisa de habilidade humana e conceitual? Precisa, em maior ou menor grau? Em menor grau. Ele precisa predominantemente de habilidades técnicas. É por isso que, por exemplo, o diretor da Volkswagen, por exemplo, não necessariamente precisa saber como fabricar um carro, já que isso é atribuição do corpo técnico da empresa. Vem comigo. Vamos lá. Feitas essas considerações, eu gostaria que vocês fixassem algumas palavras-chave acerca dos temas. Quando eu me referi a habilidades conceituais, eu gostaria que vocês pensassem em visão da organização como um todo. Quando eu falar em habilidades humanas, eu gostaria que vocês pensassem em ser bom em relações interpessoais. E quando eu falar em habilidades técnicas, eu gostaria que vocês pensassem em saber executar o trabalho corretamente. As três habilidades são exigidas de todos os administradores, ora em maior grau, ora em menor grau. Vamos dar um passo a mais, pessoal. Avançando para as competências necessárias ao sucesso profissional. Quando me referi a essas competências necessárias ao sucesso profissional, elas estão relacionadas a quatro tipos de competências. Então vamos colocar elas aqui, ó. Vamos colocar uma a uma. A primeira delas é o que a gente vai chamar de conhecimento. Quando eu me referi a conhecimento, isso aqui está diretamente relacionado ao acervo de informações que estão na cabeça do indivíduo. Então, o que é o conhecimento? Acervo de informações e aprendizados ao longo da carreira. Agora, olha só, o conhecimento que não é colocado em prática não serve para nada. Então, nós precisamos da perspectiva. Quando eu me refiro a essa perspectiva, você pode pensar nela como saber usar todo o conhecimento adquirido. Então, o que é perspectiva? Saber usar o conhecimento adquirido. Então, o que é o conhecimento? Conhecimento é o acervo de informações. O que é perspectiva? É saber usar, é colocar em prática. Uma coisa é você ter informações, conhecimento. Outra coisa é você saber usar o conhecimento. Ou seja, colocar em prática. Vamos lá. Saindo da perspectiva, nós temos o julgamento, que é uma outra competência essencial dos administradores. Quando eu me referi a julgamento, você vai pensar basicamente em saber analisar situações para tomar decisões. Isso é julgamento. Então, olha só. Saber analisar situações para tomar
decisões. É a capacidade analítica, eu diria, do administrador. Então vamos lá. Primeiro, você precisa de conhecimento. Tendo conhecimento, você precisa saber colocar esse conhecimento em prática. Só que, além disso, você precisa ter condições de analisar as situações para saber o exato momento de colocar os conhecimentos em prática, por exemplo. E, por fim, nós temos a atitude. O que que seria essa atitude da forma mais simples possível, pessoal? Atitude é basicamente o comportamento pessoal dos administradores frente às situações. Ou seja, é como o administrador vai reagir a determinadas situações, conflitos, entre outros aspectos. Então, vamos lá, ó. O que que eu gostaria que vocês lembrassem agora? O que que é um administrador de sucesso? Um administrador de sucesso vai ser igual àquele que tem as habilidades mais as competências. Esse vai ser de sucesso. Ele precisa ter a habilidade certa, seja ela conceitual, interpessoal ou técnica, e as competências certas. Tanto conhecimento quanto perspectiva, além de julgamento e atitude. Bom, feitas essas considerações, nós podemos avançar para o último ponto ligado a esse tema, que são os papéis que o administrador desempenha em uma organização. E aí, nós vamos organizar o nosso raciocínio primeiro da seguinte maneira, pessoal. Quando Mintzberg foi organizar os papéis do administrador, ele os separou em três categorias principais. Então, primeiro, vamos colocar aqui as três categorias principais. Vamos lá. Você vai colocar aqui ao centro comigo, papéis. Quais são os papéis que um administrador desempenha? Existem os papéis interpessoais, existem os papéis informacionais e existem os papéis decisórios. Então, aqui eu gostaria que você organizasse o seu raciocínio. Quantos são os papéis? 10. Esses papéis estão divididos em quantas categorias? 3. Quem fez isso? Mintzberg. Então, vamos lá, ponto a ponto? Os papéis interpessoais, como o próprio nome sugere, relacionam-se às pessoas. Então, eles estão bastante relacionados às habilidades humanas. Então, quando eu falar papéis interpessoais, pense em relações humanas. Opa! Deixa eu melhorar isso aqui. Bote assim, ó, relações humanas. E aí, o que que você tem que ter em mente? Aqui eu vou ter muita exigência de habilidades humanas ou interpessoais. E aí, vamos analisar ponto a ponto. Dentro desses papéis interpessoais, o Mintzberg descreveu três papéis do administrador. Então, vamos lá. 1, 2, 3 de 10. 1, 2, 3. Quais são? Vamos lá para o primeirão deles. O primeiro é o que você vai chamar de representação. O que que é o papel de representação? Significa assumir deveres cerimoniais e simbólicos na organização. Ele representa a organização, ele acompanha visitantes quando eles frequentam a organização, assina documentos legais. Então, quando você pensar no papel de representação, você pode pensar, por exemplo, no presidente da República. Ele, como chefe de Estado, desempenha o papel de representação do Brasil frente a organizações internacionais. Então, ele é um representante simbólico da nação. Em uma empresa, você vai fazer uma visita à empresa e é recebido pelo presidente da empresa. O presidente da empresa está desempenhando um papel de representação. Vamos lá, o Supremo Tribunal Federal foi convidado para participar de um seminário. Opa, o presidente do Supremo Tribunal Federal, na qualidade de presidente, vai como representante da organização. Então, fixe o seguinte:
Entre os papéis interpessoais desempenhados pelo administrador está o papel de representação, ou seja, de representar a organização em compromissos oficiais, por exemplo. Então, o papel de representação significa o quê? Em síntese, representar a organização. Vamos lá. O segundo papel desempenhado pelo administrador, no tocante aos aspectos interpessoais, é o papel de liderança. E aí, quando eu me refiro ao papel de liderança, o que é o líder, pessoal? É aquele que conduz, dirige, motiva as pessoas. Ele é responsável por treinar, aconselhar, orientar e se comunicar com todos os subordinados. Então, como líder, o administrador é o responsável por orientar e motivar as pessoas. Então, olha só, papéis interpessoais, representação da organização e liderança na organização. Vamos embora, dando um passo a mais, acrescente aí o terceiro, que é o papel de ligação. Pessoal, quando nós nos referirmos à ligação, imagine o seguinte: todas as organizações mantêm uma rede de contatos interna e uma rede de contatos externa. Então, o que é a ligação? O administrador é o elo que mantém diversas redes de contatos de comunicação dentro e fora da empresa. Então, pense no seguinte: ligação significam redes de contatos dentro e fora da organização. Aí você vai parar e pensar no seguinte: quais são os papéis do administrador? Três: interpessoais, informacionais e decisórios. Só que os interpessoais envolvem os papéis de representação, liderança e ligação. Vamos dar um passo a mais? Vem comigo. Nós temos ainda os papéis informacionais, que também se subdividem em três. Então vamos colocar aqui os papéis informacionais. Vamos lá, pessoal. Que já vai ser o 4, 5 e 6 para nós. Os papéis informacionais são os seguintes: existe o papel de monitoração. E aí você vai parar e pensar no seguinte: papel informacional, pessoal, está relacionado a manter uma rede de informações. Pode pôr manter uma rede de informações. Se eu quero manter uma rede de informações, eu preciso de monitoração? Preciso. O que seria essa monitoração de forma simples? Basicamente, enviar e receber informações. Basicamente, coletar informações. Então, olha só, o que é monitoração, pessoal? Monitoração é receber informações, mandar informações. Vamos colocar o seguinte, ó: monitoração, enviar e coletar informações. Um administrador precisa se manter informado. Agora, olha só, ele precisa escolher entre essas informações qual que ele pretende disseminar. Então, em relação aos papéis informacionais, nós temos o papel de disseminação ou disseminador. O que é a disseminação? Enviar informações para os membros da organização. Acerca de algo. Esse é o papel de disseminador. Então, preste atenção. O administrador representa a organização em compromissos oficiais, lidera a organização, é um elo de ligação entre a organização e o ambiente, uma múltipla rede de contatos. Como informacionais, ele coleta informações, dissemina as informações no interior da organização. Aqui você percebe que eu estou falando dentro da organização, e podemos colocar ainda o papel do administrador como porta-voz. Como porta-voz, o que nós temos que ter em mente? Porta-voz significa transmitir informações para pessoas de fora da organização. Então, como porta-voz, ele transmite informações para pessoas
externas à organização. Esse é o ponto. E aí nós chegamos no último papel básico dos administradores, que são os papéis decisórios. Os papéis decisórios, pessoal, são quatro. Então, aqui, ó, 7, 8, 9 e 10. São quatro. Quais são esses papéis decisórios? Como o próprio nome sugere, pessoal, papel decisório está ligado à tomada de decisão. E tomada de decisão nada mais é do que escolha entre alternativas. Aí você vai parar e pensar. Para escolher entre alternativas, vai ser muito importante ter um punhado de habilidades conceituais, ter criatividade para escolher as melhores alternativas. Agora vamos lá, dá um passo a mais comigo. Quais são? Vamos lá. Primeira delas. Deixa eu escolher aqui outra cor. Já usamos azul, roxo. Vamos usar verde. Então, quais são? Primeiro, de empreendedor. Segundo, de resolução de conflitos. Terceiro, alocação de recursos. E quarto, negociação. Aí eu chamo a atenção de vocês para o seguinte. Empreendedor é aquele que inova. Então, presta atenção. Se eu sou empreendedor como administrador, o que eu faço? Eu vou iniciar projetos, que são esforços temporários empreendidos para obter algo novo. Se eu estou fazendo algo novo, estou tendo uma nova ideia, eu vou assumir riscos. Então, presta atenção. Como empreendedor, o administrador é responsável pela inovação. Ele assume riscos. Vamos lá. Como resolução de conflitos. O que seria isso? Entre as pessoas existem conflitos. O administrador é o responsável por pacificar esses conflitos. Então, ele tem que resolver disputas. Durante crises. Então, esse é um papel fundamental. Vamos lá. Como alocador de recursos, é decidir quem vai receber recursos, quem não vai. Então, olha só. Ele decide aonde alocar recursos. Então, por exemplo, tem 10 projetos. Qual desses projetos vai receber recursos? Qual que não vai? O administrador decide, no papel de alocador de recursos, que é um papel decisório. E negociação, pessoal, é ele representar os interesses da organização. Agora, ele representa os interesses da organização frente a quem? Frente a sindicatos, na hora de realizar vendas, compras, financiamento. Então, esses são os 10 papéis desempenhados pelos administradores nas organizações. Então, pessoal, com isso nós chegamos ao final de mais um bloco. Bloco no qual nós discutimos quais são as habilidades básicas dos administradores, quais são as competências essenciais básicas ao sucesso profissional e quais são os 10 papéis dos administradores. Com isso, me despeço de vocês, deixo um grande abraço a todos e até a próxima. Tchau, tchau!